So you think you were right? Bring it on, prove me wrong. Go put up a fight. The way I do, will knock you down. You know there's emotion between us. Don't cry about it. Don't cry about it. You want me to take you in my trust. Oi, pessoal, começando um vlog pra vocês aqui direto do estúdio Tez em Moema. Porque hoje, gente, hoje eu vou passar por uma transformação a convite de Bill Stratos. Eu já tô comentando com vocês lá no Instagram já tem um tempinho que eu tô louca de vontade de voltar a ter cabelo cor-de-rosa. E agora Bill Stratos lançou a linha Coloração, que tá com uma gama gigante de cores, tem cor pra todo gosto. Quero testar essa nova linha de produtos da Bill Stratos e eu vou pintar hoje meu cabelo de rosa. É claro que eu vou dividir tudo com vocês. E eu tô super ansiosa porque a gente vai gravar também pro programa Que Beleza, onde passou todo o Bill Stratos Reality, então também tô matando um pouquinho da saudade das gravações pra televisão. E eu vou tentar dividir um pouquinho do meu dia com vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Também a Ana Lu, Cinderela de Mentira. Ai, tô muito ansiosa, gente. Estamos, sério, né? Nossa. E, gente, vai lá no canal dela assistir. Ela também tá vlogando tudo. Vai lá ver a transformação, a cor que ela vai escolher. Qual será, hein? É, a minha vocês já sabem porque já viram aqui na foto de capa do vídeo. Mas vai lá conferir o dela, tá bom? Vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Vai lá. Chegou a hora da transformação. Já tô aqui toda de Xuxa. E eu tô aqui com a Laís. Oi, gente. Que é a técnica da Bill Stratos e que vai cuidar do meu cabelo hoje, né, Laís? Isso. Vamos fazer uma transformação na Bruna hoje, vamos fazer uma descoloração. Depois eu vou vir aplicando a cor fantasia, que vai ser o lilás. Vai ficar um tom bem bacana. A gente tá começando com a descoloração na raiz, né? E no comprimento? Isso, a gente vai fazer a descoloração primeiro na raiz e depois no comprimento. Só pra limpar esses fios, né? Que vai oxidando à medida que vai lavar. Tá certo. Tá, eu tô aqui com a galera também do programa Que Beleza filmando. A Dreissa ali atrás. Pessoal aqui da câmera. Eu vou mostrando um pouquinho mais aqui pra vocês. Agora no lavatório, já tá tirando a parte de baixo da descoloração que a gente aplicou antes, então já tava agindo. Olha quem tá aqui também fazendo a transformação hoje, a Brenda. Oi. Também tá prontinha pra ir pro forno, né, Brenda? Né, eu Brenda? Tô. Ao mesmo tempo que é vaidosa, é abriu ela tá com uma ideia agora de fazer os birotes no cabelo. Ah, é? Tem vontade de maquiar. Caraca, clareou muito. Caiu? Caiu. Clareou. Caiu, é louco. Não brinca, não. Agora é a parte sofrida de desembaraçar. E ainda bem que eu tô com Laís, tiramos o pó, qual que é o processo agora? Agora a gente vai desembaraçar, tá, né? Pra depois a gente aplicar a cor fantasia, né? Que vai ser o lilás. E vai aplicar com ele molhado? Com ele seco. Com ele seco, então tem que secar pra depois aplicar. Pra depois a gente aplicar.
Processo é longo ainda, minha gente. Processo é longo. Vocês acham o quê? Que é fácil ficar bonita? Não. Passo o dia inteiro aqui no salão. Enquanto estou aqui na sofrência do desembaraço, né, Laís? Deixa eu mostrar pra vocês a linha Color da Biostratos, olha. Ela é composta pelo pó descolorante azul, que foi o que a gente usou na Laís pra descolorir. Ele é azul e ele é pó azul. Isso. Ele também enriquece com E, gente, tem um cheirinho maravilhoso. E ele tem cheirinho de sabão em pó, super gostosinho. Nem parece pó descolorante, bem gostoso mesmo. Aí aqui estão as colorações, olha. Algumas das cores disponíveis. 7.35, louro médio, tem chocolate, louro dourado, enfim. Algumas das opções de cores da Biostratos. E aqui tem as águas oxigenadas, que vai do volume 10 ao volume 40. 10, 20, 30 e 40 são as opções. Tem as de litro? E da linha Color é isso, né, Laís? Sim. E da linha Color são esses os produtos. Tem um de 50 gramas também. Aham. Ah, tá. Então, mais essa informação pra vocês. Essa linha coloração da Biostratos, que foi recém-lançada e que eu estou aqui testando pra falar pra vocês o que eu vou achar e vocês conferirem aí o resultado final daqui a pouquinho. Gente, deixa eu mostrar pra vocês o tom do loiro que chegou no meu cabelo com o pó descolorante. Chegou nesse tom de loiro bem pérola, que é o tom de loiro que eu gosto pro meu cabelo. Eu acho que é o que fica melhor com a minha cor de pele, enfim. E eu tava conversando com a Laís, ela me disse que conforme o rosa for saindo do meu cabelo, ele vai voltando pra essa tonalidade e um tom mais claro ainda. Então vou ver, vou acompanhar aí depois, conforme eu for lavando, vai passando os dias, eu vou mostrando pra vocês lá no Stories, no Instagram. Me segue lá no Instagram pra vocês poderem acompanhar todo esse processo, pra ver como que vai ficando o tom do meu loiro. Porque eu sei que essa é uma dúvida muito comum de loiras, quando pintam assim alguma cor fantasia, qualquer cor que volta pro loiro. Então me acompanha lá no Stories que eu vou mostrando e falando pra vocês como que vai funcionar esse processo. Aí eu falei, então você pode colocar, tem duas capas de cabelo lá, você joga na capa. Olha essa cor, que coisa mais linda que vai estar daqui a pouquinho no meu cabelo. Parece mousse de morango. Cabeça de gordinha, né? Uma coisa. Começamos, gente. Agora já era. Agora o negócio ficou sério. Era uma vez um cabelo loiro. Tirando umas pontinhas, uma leve repicada, só pra tirar as pontinhas mesmo. Gente, eu amei essa cor, sério, real oficial, tô apaixonada. Quero ver seco, porque acho que vai acender mais ainda, né? Tá. Olha meu gêmeo de cabelo, gente. Vamos fazer uma dupla de dois, entendeu? Isso, a gente vai cantar, dupla sertaneja. Bruno e Matheus, adorei. Bruno e Matheus, hein? Formou. Formei. Sucesso. Só modão. Sucesso. Prontinha, gente, finalmente, depois de mais de 12 horas de salão, agora já são quase 10 horas da noite, eu cheguei aqui
8 horas da manhã. Olha o resultado do meu cabelo. Olha isso. Ó, ah, aqui quem é o responsável pelos cachos. Vem aqui, Alex, dá um linda, oi. Linda, ela é demais. Arrasou. Obrigada. Os cachos. Ele que arrasa, gente. Olha esses cachos, foi ele que tchau. Fez. Esse é o resultado da cor, gente. Eu amei. Sério, real, eu estou apaixonada, de verdade, gente. Olha esse rosa. Ele tá um rosa meio violeta, bem o que eu queria mesmo. Eu não queria aquele rosa bebê, sabe? Eu queria um rosa mais marcante. E com a coloração da Bistratos, eu consegui chegar exatamente no tom que eu queria. Eu tô apaixonada, de verdade. Eu vou chamar pra vocês a responsável por esse cabelo, pra ela contar pra vocês todos os produtos que a gente usou pra chegar nesse tom. E apresento a vocês a responsável por esse cabelo bafônico, Laís. Arrasou demais. Que bom que você gostou. Ah, tô apaixonada, que apaixonada. Bom. E conta pras meninas quais foram os produtos que a gente usou, a linguagem técnica, porque eu tenho certeza que elas vão querer saber, né? Então, manda ver. Ó, primeiro a gente fez uma descoloração com água oxigenada de 30 volumes na raiz. E onde as pontas dela já tava claro, eu fiz só a limpeza nos fios com água oxigenada de 10 volumes. Após a descoloração, a gente aplicou a coloração 1021 com um corretor intensificador 02, tá? É, e com água oxigenada de 10 volumes, pra poder ficar esse lilás, assim, bem bacana. E super sedoso. Gente, o toque tá muito gostoso no meu cabelo, de verdade. A coloração tem tutano, né? É, a nossa coloração ela tem tutano e microqueratina. Então, além de você colorir os fios, a gente vai hidratando os fios também. Que não deixa o cabelo ficar danificado. Danificado, isso mesmo. E o pó descolorante também vai ser enriquecido com tutano e queratina. Então, ao mesmo tempo que a gente tá fazendo a descoloração acaba agredindo um pouco o fio, tem né? Jeito. Então, a gente vai repondo queratina e o tutano hidratando. E eu vou deixar todas as informações por escrito aqui na descrição do vídeo pra ajudar a vida de quem também quiser transformar, quiser chegar nesse tom de rosa. E muito obrigada, Laís. Arrasou, eu amei. Você gostou, amei. Ontem nós acabamos as gravações, 11 horas da noite, foi até muito tarde mesmo. Gravação pra TV é desse jeito, demora mesmo. Nós chegamos 8 horas da manhã e saímos de lá 11 horas da noite. Então eu deixei pra finalizar o vlog hoje aqui com vocês, pra aproveitar a luz do dia, porque a iluminação já não tava tão favorável assim, por conta do horário. Então eu achei melhor finalizar aqui pra mostrar pra vocês esse brilho, né, Brasil? Olha isso! Olha essa cor, gente! Eu tô, assim, apaixonada demais. Eu tô me sentindo real com esse cabelo, porque olha isso, gente! Olha o brilho desse cabelo! Ele ficou com uma pegada gold mesmo por conta do brilho, olha! Conforme você mexe, ele chega até a ficar reluzente de tão brilhante que tá. O que é muito bom, porque eu sinto meu cabelo hidratado, eu não tô sentindo ele ressecado. Como acontece geralmente quando a gente descolore, faz parte da coloração ressecar, mas como a Laís falou pra vocês, a coloração da Bioestratos tem tutano. Então é super hidratante, que permite com que o cabelo não fique ressecado mesmo diante desses processos químicos. Então eu amei demais. Quero aproveitar e agradecer muito a Bioestratos pelo convite. Eu adorei o resultado, gente, sério. Acho que já. Crianças, por favor. A mamãe tá gravando. Shhh. Por favor. Obrigada. Eu amei o resultado mesmo. Eu acho que eu consegui passar e transmitir isso aqui pra vocês. Eu tô apaixonada mesmo pelo resultado do meu cabelo. Pra quem estiver pensando em mudar, coloração da Bioestratos, tenho certeza que vocês vão amar. E o mais legal de tudo é que desde o começo eu deixei claro pro pessoal da Bioestratos que o meu desejo era mudar, eu queria pintar de rosa, mas sem perder o meu loiro. Porque uma vez loira, sempre loira. E eu amo cabelo loiro, eu acho que eu nasci pra ser loira. E o mais legal é que essa coloração, ela vai saindo conforme a gente vai lavando. As cores fantasias vão saindo conforme as lavagens, e ele vai voltar pro meu tom de loiro, então isso que é mais bacana. Eu consegui realizar a minha vontade das duas formas, tanto em mudar pro rosa, como em manter o meu loiro, que assim que essa cor sair, eu vou voltar pra minha cor normal do cabelo. Então eu convido vocês a me seguirem lá no Instagram pra acompanhar como que vai ser todo esse processo do meu cabelo, como que ele vai ficar conforme a coloração for saindo, conforme eu for lavando o cabelo. Eu vou dividindo tudo por lá com vocês, tá bom? E é isso, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar nessa aventura, nessa transformação. Se vocês gostaram, não deixem de clicar no gostei pra mim aqui embaixo e de se inscrever no canal pra continuar recebendo todas as novidades sempre que tiver vídeo novo por aqui. Um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!